chasing the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can... Olá! Então você acessou o nosso vídeo para saber como estar constantemente focado na profissão de cabeleireiro, principalmente quando você está iniciando, né? E durante o tempo como profissional, isso também pode te ajudar bastante, mas principalmente quando você está iniciando. Bom, há poucos dias eu iniciei um curso de inglês, né? E eu já tento falar um pouco de inglês aí no meu dia a dia, embora I don't speak English very well. But percebi que uma das dicas mais importantes para quem está iniciando é imersão em inglês, ou seja, utilizar o telefone no inglês, assistir filmes em inglês o tempo inteiro, procurar tirar legenda, tá sempre pensando no que gostaria de falar ou pedir em inglês para ver se começa a ter uma visão mais ampla, você realmente imergir, né, todo o mundo do inglês, né? Então faz de conta que você entrou de cabeça e tudo é inglês. Então essa imersão aí é algo que muitos experientes nas aulas de inglês dizem ser interessante para que você desenvolva melhor o seu inglês. Pois bem, eu diria a vocês que a imersão na profissão de cabeleireiro, de profissional de beleza, barbeiro, né, também, essa imersão. E isso acontece. E como você consegue criar essa imersão? Bom, é simples. E é muito simples mesmo. Quando você começa a aprender as técnicas de cabelo, técnicas de desenho, de corte, e que posteriormente vão te levar até a se tornar um visagista na profissão de cabeleireiro. E o que é ser visagista? Não, para resumir, é a habilidade profissional de observar cada aspecto do seu cliente, não só físico, personalidades, estilo de roupa, estilo e formato de rosto, e adequar o corte de cabelo dele a todos esses pontos aí característicos do seu cliente. Então, você se torna um profissional capaz de identificar que, embora você conheça milhares de cortes, e milhares de cortes fiquem perfeitos quando você execute, muitas vezes esses cortes têm que ter tudo a ver com aquele cliente, com o rosto dele, com a roupa que ele está utilizando, com o trabalho que ele tem. E ter essa experiência em visagismo te leva a não errar. A gente costuma ver muitos profissionais fazendo cortes fantásticos, muito bem feitos, mas nas pessoas erradas, cortes que não eram indicados a essas pessoas, e ela obviamente acaba não gostando e atribuindo ao profissional como sendo um mau profissional. Mas não, ele foi um excelente profissional, executou o corte perfeito, mas não conseguiu de forma adequada compor esse corte, esse look com tintura, coloração adequada, enfim, com penteado adequado para essa cliente, ok? Então o que que acontece? Vocês, para obterem essa imersão, vocês devem, no momento que vocês estão fazendo o curso de cabeleireiro de vocês, passarem a dar sempre atenção à aparência das pessoas. Nos filmes que você assiste, nas novelas, nas minisséries, hoje é muito comum você assistir muitas séries, né? Então, toda vez que você estiver vendo um filme e notar que esse ator ele está fazendo um papel, por exemplo, de presidiário, poxa, que tipo de visual ele demonstra por estar atuando nessa área? Ele é
um milionário, que tipo de visual utilizaram aí para montar a aparência desse milionário na TV, não é verdade? Então vocês começam a observar que toda vez que vocês assistem um filme, né, dependendo da história e de que papel o ator está interpretando, a formação da aparência, né, os dados para a formação da aparência desse profissional, né, ele foi estudada de verdade, né? Profissionais na área estudaram ali o roteiro, né, que tipo de caráter, né, que tipo de atuação esse ator iria fazer, e forjaram ali o visual para se adequar àquela atuação. Então, por aí vocês começam a ver que a importância do corte de cabelo, da aparência, né, demonstra muito, né, traz, evidencia exatamente o que aquele ator quer passar, quer transmitir. Nós não veríamos, por exemplo, num filme de ação, um policial, por exemplo, atirando, trocando tiros ali com alguém, com o cabelo super penteado, né, com cachinhos, né? Isso não seria uma coisa agradável de se ver, não teria realmente sentido. Então aí é que está a elaboração, a capacidade de elaborar que tipo de visual o artista vai ter. E isso quem faz é o profissional cabeleireiro, claro, o profissional que visagista, né? Que ele vai sentar, vai debruçar sobre todos aqueles papéis ali e vai determinar o visual de cada um. Então, vocês profissionais que ainda aspirantes a profissionais, o que vão fazer? Vão se dedicar a estar atentos a isso. Então, sempre que vocês verem um trabalho, um vídeo, um filme, uma série, a TV como uma forma geral, observar as pessoas, ver se esse corte de cabelo ele está adequado. Se vocês fariam ali algo diferente para ele ter uma outra pegada, e comecem a exercitar isso, observar sempre os cabelos, né? No seu dia a dia também, no nosso dia a dia, a gente sai pela rua, a gente começa a observar as pessoas, mesmo das mais humildes, as financeiramente melhor, você começa a observar o que você poderia fazer naquele cabelo para melhorar. Comece a exercitar na sua mente, observar uma pessoa e imaginar o que você faria que daria a essa pessoa um aspecto melhor de acordo com o que ela está. Inevitavelmente você vai acabar pensando na roupa dela, você vai acabar pensando no físico dela também. Mas tentem separar esses outros critérios aí, pensar no cabelo para aquela pessoa, de que forma você cortaria, de que forma você tingiria, o que você faria. E aí o que você vai começar a ver e perceber? Que a imersão vai começar, né? A todo instante, quando você olhar para alguém, você rapidamente já vai imaginar o trabalho que você faria, o que você acha que ficaria melhor. E isso você também vai adquirindo em maior quantidade com o tempo e com as suas experiências de transformações. Quando você fizer um corte em alguém, observar que não ficou tão bem e achar que poderia mudar aquele corte, que de repente ficaria melhor de outra maneira. Então, você vai somando isso à sua experiência profissional e voilá! Um dia você vai se ver aí, modestamente, como eu me vejo. Às vezes eu estou atendendo um cliente no salão, tem mais 5 aguardando, mas eu já passei o olho em todos que estão ali e já estou na minha mente pensando enquanto estou trabalhando o cabelo do cliente com uma facilidade incrível, o que eu devo fazer naqueles cabelos, o que será melhor, como está daquele jeito, o que eu faria, de acordo com o gosto da cliente, claro, mas eu já começo a trabalhar em minha mente um aspecto estético para ela melhor. Então, essa imersão ela é muito interessante. Passem a observar as pessoas, o cabelo das pessoas, homem, mulher, o que vocês fariam para melhorar, e deixe a mente de vocês trabalharem livre.
pensa no cabelo, pensa no visual da roupa, depois pensa no rosto, depois e começa a analisar o que, que você faria, né? Você começa a trabalhar, a exercitar a sua capacidade de análise de um visual de uma pessoa. Rapidamente você começa a exercitar a sua capacidade de visagista, né? Então, começa a adquirir também bom gosto, começa a observar pessoas que demonstrem ter. E como eu sei se ela tem? Ora, bolas, acabei de citar o exemplo. Se você estiver vendo vídeos, filmes que retratam a vida de pessoas muito famosas, pessoas ricas, pessoas de uma classe social muito alta, né? Elas provavelmente tiveram profissionais que trabalharam para fazer com que o visual dessas pessoas tivessem essa observação aí, né? Tivessem foco nessa qualidade. Então, se você está vendo um filme de alguém muito rico e famoso, fatalmente os profissionais trabalharam para que essa pessoa tivesse a postura e o visual de um rico e um famoso. É a maneira que os cineastas aí atuam. Então, comece a assistir filmes e a tirar como padrão, né? E depois a adicionar, obviamente, o seu toque pessoal, o que vocês, durante a carreira de vocês, adquiriram, e vocês terão aí padrão, parâmetro para começar e começar emergindo em toda a nossa profissão. Então, olho vivo, sempre crítico, porém com respeito, né? Façam suas críticas internas, pessoais. Olha, eu acho que eu faria esse corte assim, o assado e tal. Discuta com você mesmo, porque, obviamente, dizer isso para a pessoa ou debater isso com outro profissional pode não ser ético, pode não ser de bom tom para a pessoa, e você também pode não estar certo. Então você precisa formar ainda essa sua capacidade de boa avaliação quanto ao visual de uma pessoa. Não é verdade? Senão você vai estar discutindo aí com um profissional que fez um trabalho lindíssimo e você não terá capacidade profissional para isso ainda. Essa técnica é muito interessante e eu utilizei muito. Muitas vezes, quando eu fazia o meu curso, voltava andando para casa, em oportunidade que eu pegava ônibus para ir para os meus primeiros trabalhos, enfim, eu chegava lá e sempre observava as pessoas, ficava olhando, admirando o cabelo, o que, que eu faria ali melhor e tal, e o que, que ficaria melhor para ela. Às vezes eu pensava no corte e falava, não, esse corte não acho que não ficaria bom, pô, mas se de repente fosse essa cor, não sei, talvez a pele dela, o jeito com que ela se veste. Então, isso é uma dica fantástica para vocês, ok? Então, espero que vocês tenham curtido essa dica. Aposto aí que muitos de vocês já tenham assistido bastante dos meus vídeos, já estejam realmente colocando em prática essas dicas e tenho certeza que vai trazer muito sucesso à carreira e à profissão de vocês. Continuem assistindo os vídeos, sigam o protocolo e ó, um beijão do Moisés Cabeleireiro e até o próximo vídeo, hein? Tchau! The better, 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 the better,